Eu já disse, Torajo. Também não se lembra de nada, nem daquela promessa idiota que tu fez quando era criança. Você é moragem, eu sou Torajo. O gemão maçã. É, algum dia a gente vai se ver. É, não sei não. Eu não sei não. Algum dia a gente vai se ver mesmo. Torajo, não vou falar mais uma vez, hein? Calma, pai, já tô indo. Ai, tchau, Torajo. Tá bom, então vai. Então vai logo pra sua casa, eu vou sentir muito safado. Mais animações como essa, deixa o like e se inscreve no canal. Pra ajudar a passar minha meta, que é de 10 milhões de inscritos. E aproveitando a mensagem de like, já é 5 milhões.